o desfile era aqui na Rio Branco. Daqui eu via perfeitamente, via por aquela passar e tudo assim. De vez em quando eu dava uma levantadinha, mas eu fiquei maior parte do tempo escondido aqui com medo de que algum guarda, alguém me descobrisse. A Portela, nessa hora, vinha com todo o seu brilho, assim, e as pessoas começaram a reagir favoravelmente, todo mundo a gritar, Portela, Portela, já ganhou, não sei o quê. Foi uma coisa tão forte que tempos depois, apareceu sobre a forma de um samba, né? Já tinha feito sambas de enredo para Portela, já tinha lançado samba de terreiro, já estava integrado à escola, né? E tinha feito um samba de parceria com o Hermínio, exaltando a Mangueira. O Paulinho fez a Sei Lá Mangueira, né? Uhum. E foi um sucesso, né? Uhum. Foi um sucesso. E não sei dizer que o pessoal da Portela ficou com ciúme. As pessoas da Portela não ficaram... Isso era uma coisa muito comum, um compositor de uma escola exaltar outro... uma outra escola, principalmente se tratando de Portela e Mangueira, que são escolas muito próximas, assim, né? Aí eu me senti assim também com a obrigação de fazer um samba exaltando a minha escola, né? E vivia um pouco atormentado com isso. Aí ele foi obrigado a fazer uma música, que não fez lá. O Rick passou na minha vida, senão o pau ia comer, né? Uma das coisas mais felizes da minha vida foi quando esse samba foi lançado, né, e fez o sucesso que fez. Foi o Rui que passou minha vida em 1970, de quando a Portela estava se preparando para entrar na avenida. Seu Natal pediu que eu cantasse o samba, né? E quando eu comecei a cantar, um sistema de som assim precário, sabe, na época, e as pessoas ouviram assim, elas começaram a cantar e espalhar aquele som, né? E de repente, toda a avenida estava cantando aquilo, né? Quando parou, cantou o samba oficial, a Portela desfilou. O desfile não tinha nem acabado, as primeiras alas começaram a cantar de novo. O Rico passou em minha vida e foi assim até perto da central cantando. Foi um Rico passou em minha vida. Então isso é uma coisa que eu não esqueço. Mas eu não sei cantar, não tem você sim. Se um dia meu coração for consultado para saber se andou errado, vai ser difícil enganar. Meu coração tem mania de amor. Amor não se pode negar. A marca dos meus desenganos ficou. A marca do desenganos levou. Tá meio, tô embolando a letra, mas é mais ou menos isso, né? A marca dos meus desenganos ficou. Só um amor pode apagar. Porém, ai, porém, há um caso diferente que marcou um breve tempo. Meu coração para sempre era dia de carnaval. Eu carregava uma tristeza, não pensava em outro amor, quando alguém que não me lembra no você passar, senti meu coração apressar, todo meu corpo tomado, minha alegria voltar. Não posso repetir aquele azul, não era do céu, nem era do mar. Foi um rio que passou em minha vida e meu coração se deixou levar. Foi um rio que passou em minha vida e meu coração se deixou levar.